Chegamos a tempo. 10 segundos para abrir a NASA. 6, 5, 4, 3. Vai lançar. 2, 1. Olha lá o cara, mãe, de fantasia lá. Olha que legal, o astronauta lá embaixo, olha. As pessoas já estão aqui na entrada, porque o parque ainda não abriu, abre às 9. Faltam 10 minutos para o parque abrir. Olha quanta gente já está esperando para entrar. Aqui é a bilheteria. Nós estamos aguardando na fila para comprar o ingresso. E ali tem um programa de treinamento de astronautas, que é pago à parte. E eles simulam como se você estivesse fazendo um treinamento espacial mesmo, para entrar numa nave. Aí tem uma série de atividades que você cumpre lá dentro, mas é completamente à parte, não faz parte do ingresso do parque normal. Ali tem um guichê de informações, se tiver alguma dúvida, quiser pegar o mapa. Estamos aguardando, super ansiosos! Olha que legal, esse daqui é outro cinema de projeções espaciais. E aqui é um café. Então, entre as coisas que tem para comer na NASA, tem esse café aqui. E nós estamos indo lá atrás, naquela nave linda lá, gigante, conhecê-la. E é mais uma atração daqui. Olha, os espaços aqui são bem amplos, bem limpos. E é como se fosse um parque da Disney. Então, tem várias atrações. São atrações que são separadas. Então, você tem que vir preparado para andar, tênis confortável. Traga sempre protetor solar, boné. E guarda-chuva nos dias de chuva. Olha aí, gente. Olha essa nave, tão de perto. Quem nunca sonhou em estar tão pertinho assim de uma nave espacial? Se quiser se localizar ao longo do parque, tem esses mapas que você pode ver o complexo. Olha lá o tamanho do complexo, com todas as atrações que tem aqui. O nome dessa atração é Space Shuttle Atlantis. Outra estação de comida aqui, essa sorveteria, Docking Station. E aí vende sorvete, não é o sorvete convencional, são aqueles sorvetes de bolinha. Saborizados, são dots, né? Que são as bolinhas adocicadas. Esse aqui é chamado Space Dots. Space Dots, exato. E essa atração acabamos de ver que está fechada. É uma pena, porque ela é maravilhosa. Me lembro dela assim como se fosse hoje. Tá aí reforma, olha lá. Então vai ficar para a próxima visita. Acabamos de entrar aqui no restaurante. Tá cedo ainda, por isso que tá bem vazio. Vamos comprar uma bebida para continuar o nosso passeio, que hoje está, apesar de estar nublado, está bastante calor. Então você pode pedir aqui. E olha aqui o que eles têm. Uma cultura de plantas hidropônicas. Eles mostram como é que eles cultivam algumas plantas no espaço. É desse jeito. Tá vendo? Isso daqui me parece alface. Assim, olhando bem de pertinho, olha aqui, ó. Ah, isso mesmo, ó. Hidropônico, o futuro da fazenda fresca. Algumas das comidas daqui incluem plantas hidropônicas, que é assim que eles estão cultivando e pensam cultivar no espaço, em Marte. Ó, tem salsa, tem alface, tem rúcula. Acabei de ver, ó, tem vários. Ó, tem mais salsa ali, aquele lá já tá crescendo. Então, essas luzes aqui fluorescentes fazem o papel do sol, né, no crescimento das plantas. E é isso. Olha como é que é bem espaçoso o restaurante, bem bonito. Vamos lá comprar uma bebida. Agora estamos aqui na fila do bus tour. Vamos pegar um ônibus que vai fazer o super tour pela NASA. A gente comprou esse copo aqui da NASA, que é R$6,99, e ele é refil. Você pode botar a bebida quantas vezes você quiser. E a gente pegou a Pepsi de cereja, então tá aqui dentro agora. E tá geladinha? Tá muito geladinha. Nesse calor tá ótimo, não tá? E vale a pena, né? Porque um copão desse tamanho pode beber o dia inteiro, R$6,99, vale super a pena. Já estamos no ônibus que vai nos levar pro nosso tour no prédio principal da NASA. Okay, so there's a VAB right there, Vehicle Assembly Building. Acabamos de descer do ônibus. Estamos aqui aguardando a nossa vez de entrar no centro de visitantes
Estamos no prédio, em frente ao lançamento da nave mesmo que vai ter. Em breve teremos um novo lançamento da NASA aqui. Estamos aguardando para ver as atrações que tem dentro. Aí nós viemos aqui para um lugar onde vai ter uma apresentação. É a primeira atração, primeira parada, depois que nós descemos do ônibus. Agora passamos aqui para uma torre de comando. Olha como é que é. Uma torre de comando de lançamento de uma nave. No dia do lançamento, isso daqui é igualzinho, fica cheio. E eles reproduziram como era em 1968, onde foi feito, quando foi feito o primeiro lançamento de uma nave espacial. O nome ali das pessoas, tudo televisionado. É assim mesmo dentro do centro de controle da NASA. Mankind is about to leave his planet behind and journey to. Chegamos na parte final. A nave que foi ao espaço em 1968, de verdade. Sim, eles conseguiram colocar ela aqui. Fazer. Isso não é uma réplica, é a própria nave que chegou ao espaço, a nave americana, que foi lançada à Lua pela primeira vez. Olha lá. E essa daqui é a cápsula dos astronautas, aonde eles vão. Vamos ver lá por dentro agora. Você pode subir aqui e explorar a cápsula espacial. Olha que pequenininho, e ali dentro vai o cockpit, é o cockpit, né? Com as cadeiras, todas presas, muito pequenininha. É um espaço mínimo. Gente, é simplesmente fantástico, não tem assim sensação que eu possa descrever para vocês passando aqui assim, ó. Tô literalmente debaixo da nave espacial. E aqui atrás de mim tem uma lojinha. Tem outras atrações aqui. Você pode ver vídeos do primeiro dia do lançamento da nave. A lua, tem os foguetes, tem os satélites que são lançados junto com as naves. Então tem algumas atrações aqui nesse hangar, que é bem grande. E é interessante você saber que você vai gastar cerca de 2 horas aqui nesse espaço. Então do tempo que você pegar o ônibus lá no Kennedy Space Center, no complexo de visitantes, até você chegar aqui, passar por todas as etapas, os filmes, as visitas, você vai levar esse tempo. Então já reserve esse tempo aí da sua visita, sabendo-se que essa parte aqui é muito interessante, tem muitas novidades e coisas muito legais para vocês verem. Vamos entrar agora nessa lojinha, The Rise Stuff. Vende tudo relacionado ao tema, blusa, fantasia de astronauta, boné, mini nave espacial, imã de geladeira, um penduricalho para colocar em árvore de Natal, adesivo, então tudo que vocês podem imaginar tem aqui nessa lojinha. E claro, a gente já quer tudo, né? Olha essa cápsula aqui, que é chaveiro. Que bonitinho! Quanto é que tá? Esse aqui tá R$7,99. R$7,99. A camiseta tá R$9,99. E tem um combo aqui, ó, com 3 camisetas por R$29,99. Tá um bom valor aqui. Aqui. O boné tá aqui, dá uma facada, né? O boné é lindo, mas $40. Ó, esse daqui, esse pacote aqui da camiseta tá mais em conta. Você encontrou aí, Henrique? Cara, olha esse casaco é muito top. Ele é bem grosso. Ele é pra frio mesmo, de praticamente abaixo de zero. E ele tem os símbolos da NASA, né? Todos os símbolos das operações. Olha aqui, ó. Bacana, hein? Muito legal, muito legal. Vai levar? Vou levar. Isso aí. Olha quantas coisas legais pra criança. Fantasia, Lego de nave, macacãozinho de bebê, vários livrinhos. Olha esses bonequinhos aqui, esses kits. Que legal. E tem doce, eles colocam bastante variedade, né? Então, as crianças, adultos, todas as idades, sempre tem alguma coisa que agrade nessas lojinhas. Eu adoro essas lojas de atrações.
que a gente consegue levar assim, ó. A mão, como é que já tá cheia. Cheia de coisas pra... Já encontraram mais alguma coisa legal? O que, que você encontrou aí, Gia? Eu tinha encontrado essa caneta aqui, olha, mas eu vou deixar ela aqui, porque eu acho que vou levar ela pra aqui, ó. É um colar. Ixi, esse aqui, ó. É um colar aqui, ele gira. Ai, que lindo. Tem os planetas e ele brilha no escuro. Lindo, adorei. E a uma das exposições que tem aqui é falando sobre a Apollo 17, né? A missão Apollo 17. Então aqui, esse daqui é um original, uma roupa original, né? Dos astronautas que eles utilizaram, a bota. É, porque é original. Exatamente essa daqui na missão Apollo 17. E aí tá explicando ali, ó. Olha aí, ó, o veículo utilizado, o primeiro veículo utilizado para que os astronautas pudessem explorar a Lua. Foi esse daqui. E o legal aqui desse complexo é que não só lá naquela outra parte do Kennedy Center tem comida, bebida, aqui também tem um café, que é o Moon Rock. Aí aqui já é o veículo mais moderno utilizado na missão Apollo 16. Olha lá a foto dos astronautas na frente dele. E eles mantêm assim, exatamente o original. Você não pode nem tocar nada. É só mesmo pra gente conhecer como é que é o... Olha as câmeras aqui. É lindo esse lugar. E agora sim, o cockpit, que é o interior... Aqui, explica, ó, mostra os astronautas ali. É muito pequeno, filha? É muito apertado? E a gente consegue ver aonde os astronautas ficam. Ali é o comando. Imagina mexer nessa cabine de controle. E é tão moderno aqui o sistema que, olha só, as apresentações são holográficas. Você consegue ver um dos reais astronautas. Esse daqui foi um dos primeiros a pisar na Lua. É lógico que ele já está idoso agora, porque já tem muito tempo. Mas aqui você consegue ver algumas informações. Ele é o Charles Duke. E olha que legal a apresentação holográfica. E aqui eles têm um espaço... todo fechado por essa parede de vidro, mas que eles reproduzem exatamente como é o cenário na Lua. Então aqui um astronauta, a superfície lunar, eles fincaram a bandeira dos Estados Unidos lá na Lua quando pisaram pela primeira vez. E aqui a nave, a parte da nave, o cockpit, que eles desceram e fizeram toda a exploração lunar. Legal, né? Olha, essa daqui é uma área de exposições da Apollo 14. Olha que bacana. Gente, é inacreditável como é que cabem as pessoas aí. Olha o cockpit, dá pra ver até a cadeira lá dentro, onde os astronautas sentam. E eles ficam apertadinhos e tem que sobreviver a isso. E essa cápsula, quando cai no mar, eles têm que ficar aí dentro até, né, fazer o resgate, mas é real. Nessa área daqui, ó, tem até as roupas dos astronautas lá pra trás também. E aqui tem uma amostra de pedra lunar, olha aí. E isso daqui veio da Lua mesmo, trouxeram uma amostra e colocaram aqui em exposição. Foi na expedição de Apollo 17, que durou do dia 7 ao dia 19 de dezembro de 1972. Ou seja, muitos anos atrás, décadas. E aqui eles têm assim essa... mantém a penumbra, né? Pra ficar mais com cara de espaço, de Lua. Mas olha a coleção de trajes espaciais. Porque cada um foi utilizado... é utilizado em alguma atividade. Por exemplo, esse daqui é em atividades extraveiculares. Ou seja, quando eles têm que sair do veículo, né? É, de navegação na Lua. Olha que legal. Esse daqui é o traje de pesquisa. Quando eles têm que sair da nave, eles ficam todos ligados por vários cabos. Isso daqui são interligados, cabos à nave. Se eles têm que fazer algum reparo na nave ou na estação espacial do lado de fora. Então, cada um desses aqui, ó, esse é o extra avançado, a roupa extra avançada
de trabalho veicular. Tudo assim, então tem... Aí foram aprimorando, vocês veem que já melhorou aqui o traje, já tá mais moderninho. E cada vez eles vão aprimorando mais os trajes, né? Vamos entrar na atração que abriu, finalmente. Essa daqui, pra mim, é sem dúvidas uma das melhores atrações. Adoro. Para mim é a melhor atração que existe no Kennedy Space Center, né? Aqui na NASA. Não tem como não amar essa atração. E tem várias pequenas outras atrações dentro desse complexo aqui. Olha que belezura. A Atlantis real. Ela foi aposentada depois de 23 missões e colocada aqui em exposição. Então tem vários níveis, você pode ver ela daqui, desse nível que nós estamos, ali de cima e lá de baixo. Já estou aqui no piso de cima para admirar. Olha que linda vista do alto. Gente, é impressionante, é lindo demais. Eu aconselho todos vocês que vierem que não percam essa atração, realmente é a melhor do complexo. Poder conhecer a Atlantis assim de pertinho. E lá embaixo tem um outro simulador do cockpit. Ou seja, as crianças, os adultos também, todo mundo pode simular estar entrando na nave para sentir a sensação que os astronautas sentem quando eles estão em uma missão espacial. Que tal? Aqui eles fizeram uma réplica do cockpit da nave para você ver como é que são os comandos, né? O direcionamento da nave é feito a partir dessa ponta aqui, que é o bico da nave, né? E aí todo mundo pode entrar, ver, mexer. É tudo interativo. Você pode tocar absolutamente todos os botões. Pode sentar aqui na cadeirinha, ó, como o rapaz está sentando ali, para se sentir o próprio astronauta, o piloto da nave. Vai lá, Gê. Vai, Gê. Ah, a Giovana agora vai testar a sensação de pilotar uma nave. Olha que legal, é um cockpit de verdade. Que eles fizeram a réplica aqui. E aí, Gê, como é que tá se sentindo? Pilotando a nave? Sim? Esse tubo aqui é um parquinho, na verdade, para as crianças passarem por dentro, ó. E sai lá do outro lado. Entra de um lado, atravessa o complexo e sai do outro lado. Então agora não tem nenhuma criança passando lá para brincar, para mostrar para vocês. E aqui é um banheiro de astronauta. E esse aqui foi o ônibus que levou os astronautas. É um Airstream que levou os astronautas até a nave, aonde eles embarcaram para ir na missão. Olha lá os banquinhos, foram sentadinhos. Ainda tem um simulador lá para você testar, fazer a simulação de que você tá entrando numa nave espacial. Olha aqui, a entrada é ali. Tá com 10 minutinhos de fila, mas nós vamos sair daqui pela lojinha. Tem mais uma loja aqui. Tem várias lojas ao longo do complexo, claro, porque eles precisam ganhar
dinheirinhos também com as compras, né? Com a venda de produtos licenciáveis da NASA. Olha que bacana. E todas essas lojas são sempre super, muito bem decoradas. E essas lembrancinhas são uma tentação. Não tem como não ficar encantado com cada coisa que vende aqui nesse complexo. Olha onde a Giovana tá. Aqui em cima da minha cabeça, porque nós estamos num super parcão aqui. Tudo colorido. Olha que lindo. Faz parte aqui. Eles abriram essa nova atração aqui na NASA. Não paga nada. Tem escorrega. Tem, são 3 andares de atração. É um super parque. Tem coisa pra atirar de luz. Tipo, no, como se você estivesse no espaço. Tem pula-pula. Muita coisa. Lá, ó, dá pra ver. Só aqui em cima da gente, ó. Legal, né? Estamos agora no segundo andar e agora que eu entendi que tem uma ligação aqui entre os planetas, ó, Mercúrio, Plutão, Marte, é uma nave lá para as crianças brincarem, tem um escorregador, outro planeta aqui, muito legal, vários brinquedos, Giovana está amando essa tela, essa rede aqui, então você vai passando, cada planeta tem o seu desafio a ser cumprido, tem até o terceiro andar. Olha lá, o pessoal tentando acertar as bolinhas lá em cima. E se você gostou desse vídeo, já deixa seu like. Não é inscrito no canal ainda? Não perde tempo, se inscreva e ativa o sininho das notificações. Assim, sempre que nós postarmos novos vídeos, você vai ser o primeiro a saber. Obrigada por ter assistido a mais esse vídeo. Te vejo na próxima. Tchau!